Uma parede humana de fotógrafos e cinegrafistas bloqueava a única saída do aeroporto de Teesside em Middlesbrough. Quando o pequeno avião entrou na mira das lentes, chegava ao fim uma semana de pura ansiedade. Juninho, para os ingleses, tem o peso de um prêmio milionário da loteria. E como tudo que envolve a sorte grande por aqui, eles só acreditam vendo. Com ordens expressas para não dar entrevista, o craque deu seu primeiro drible na Inglaterra. Não resistiu ao apelo em português da única equipe de repórteres brasileiros em Middlesbrough. Não esperava, né, esse carinho todo, principalmente dos dirigentes do clube, e a gente espera contribuir com o futebol. Qual é a resposta que você tem para dar agora para os fãs do Middlesbrough? Que continue apoiando a equipe, né, que pelo que eu fiquei sabendo, o estádio quando joga está sempre lotado. Que eles continuem apoiando, que a gente espera dar muitas felicidades a eles. Enquanto seus novos companheiros de equipe davam duro no treino, o craque de 7 milhões e meio de reais conhecia sua nova casa de 11 quartos. Quando viu na suíte a gigantesca cama de casal, o solteiro Juninho, de 1,67 m, partiu pro ataque com ironia. Uma cama dessa daí, você tem que arrumar uma namorada logo aqui, hein? Tem, né? Bonita, né? Porque também se for pôr mulher feia aqui, não dá, né? Numa cama dessa? Numa cama dessa, uma mulher feia não pode deitar, né? Trazer uma mulher feia pra um castelo não tem nada a ver, né? Tô brincando, né? O que você achou aí do castelo? Ah, não tem nada que falar, é muito bonito, né? É, principalmente fora dele, campos de golfe, o verde, né? Então aqui a gente tem uma paz muito boa. Você se acha um rei mesmo, digno de um castelo? Não. Isso eu deixo para as outras pessoas, né? Para mim é uma coisa mais humilde, já tá bom. O castelo de Wilton, que já foi de um rei de verdade, é a residência perfeita para quem é chamado de o novo rei da bola. Daqui a pouco, em 119 anos de existência, o time dele nunca venceu um campeonato de primeira divisão. A televisão e os jornais ingleses falam dele todo santo dia. Juninho é comparado a Pelé, mas sempre depois dos elogios, os jornalistas esportivos não escondem uma preocupação. Será que foi uma boa jogada ir parar no Middlesbrough? É claro que a pergunta não se refere à proposta milionária de ganhar 80 mil reais por mês. O que está em jogo é a história do novo clube do craque. O máximo que conseguiu foi ser campeão da segunda divisão do campeonato inglês. O time era lembrado apenas por nunca pagar em dia os salários dos jogadores. Ficou tão endividado que em 86 teve os bens penhorados pela justiça e fechou as portas. Robson's ball forward. Keeper came a long way. Hendry surely. 1-0 and the Borough are off and running. A volta por cima é um capítulo recente. Deve ser um grupo de milionários liderados por este empresário da região, especialmente ao técnico Brian Robson, ex-capitão da seleção inglesa de futebol. O capitão Marvel, como Robson é carinhosamente chamado na Inglaterra, devolveu o time à primeira divisão. O Middlesbrough está num surpreendente quarto lugar com a defesa menos vazada do campeonato. Juninho não é o primeiro investimento milionário do time. Robson pagou 9 milhões de reais pelo atacante Nick Burnby, jovem talento vindo do Tottenham. Na primeira entrevista coletiva aqui na Inglaterra, Juninho tirou a dúvida dos repórteres ingleses. Aceitou o convite de Brian Robson porque sentiu confiança no técnico. E o Brian Robson mostrou interesse muito grande por mim, né, pela conversa que tivemos. E eu acho que foi aí que foi a parte fundamental para que eu viesse para o Middlesbrough. Juninho vai trabalhar menos que no São Paulo. O Middlesbrough só treina pela manhã. Além disso, o craque não vai sentir nenhuma diferença no treinamento. A não ser o técnico, que adora participar de cada jogada.
Capitão Marvel está certo de que o jovem ídolo vai dar aula para o resto do time. Esclareceu algumas preocupações. O tamanho de Juninho é um problema? Não. Os brasileiros são determinados em campo. Tamanho nunca fez diferença. E a língua inglesa? É, vai ser um problema no começo, reconhece Robson. Mas vamos deixar um intérprete o tempo todo com ele. Existem diferenças para pior? Não, para melhor. A pressão aqui não é tão grande quanto no futebol brasileiro. Além disso, o Juninho não deve ser muito incomodado fora de campo, como acontece na Itália, por exemplo. Juninho aos fãs do time. Milhares de pessoas estão lotando boa parte da arquibancada do estádio Riverside para uma festa que o Juninho nunca viu antes. As aulas foram suspensas em Middlesbrough e os alunos apareceram com o nome do craque estampado no rosto. A embaixada brasileira em Londres atendeu o pedido do clube e emprestou as bandeiras. A desastrosa bateria da torcida ganhou 10 na intenção, mas levou 0 na afinação. Juninho nunca esperava 6 mil fãs no estádio só para recebê-lo. O agradecimento veio em forma de exibição no gramado. Juninho está agora no campo, aqui conversando com os repórteres e vai conversar um pouquinho com a gente também. Juninho, como é que você está recebendo essa festa toda? Como é que você está vendo isso? Eu não esperava tanto carinho assim dessa torcida, né? E a gente espera poder retribuir dentro de campo, ajudando ao Middlesbrough a continuar nessa boa fase que está. O que você achou desse sambinha aí? Não está muito parecido com o nosso, não, né? Mas acho que só a força de vontade que eles estão tendo, né? E esse batuque aí já lembra um pouco o Brasil. Você está muito ansioso em aprender logo o inglês para entender o que é que esse pessoal tanto te pergunta? Muito. Acho que você aprendendo inglês, você vai saber se expressar melhor, você vai saber entender realmente o que eles estão falando e se ambientar também, né? Acho que a conversação é muito importante para que você se ambiente mais rápido. Manda um abração então para o pessoal do Esporte Espetacular que está te vendo agora. Um abraço aí para vocês. Espero que vocês continuem torcendo para mim. Valeu, Juninho. Boa sorte. Juninho já marcou seu primeiro gol por aqui. Todos os 30 mil ingressos do estádio Riverside para essa temporada já foram vendidos. O clube não para de receber telefonemas e fax de torcedores pedindo que o craque entre em campo sábado que vem contra o Manchester United, o time de maior torcida no Reino Unido. Mas a estreia do jovem ídolo da Inglaterra está nas mãos da burocracia inglesa, que ainda não expediu sua licença de trabalho. Se o próprio Juninho não vê a hora de mostrar serviço, os novos fãs vão sofrer de insônia até o dia da estreia. Mas pouca gente